Após quase 4 anos no comando do TVE Revista, um misto de telejornal e revista eletrônica diária da TVE Bahia, a emissora pertencente ao Instituto de Rádio Difusão do Estado da Bahia, aqui afiliada à TV Brasil, imprimindo a sua personalidade descontraída herdada do digital, o comunicador Raoni Oliveira deixou a emissora hoje, sexta-feira, 8 de novembro. De acordo com informações apuradas pelo portal Se Ligue Bahia, Raoni irá focar exclusivamente no digital a partir de agora. Ele, que tem mais de 14 anos de experiência na área de comunicação, já atuou como produtor, promotor, social media, locutor de rua e designer da Globo FM, Bahia FM, Bahia FM Sul e CBN FM de Salvador. O comunicador também teve passagens pela Piatã FM e TV Aratu, afiliada do SBT na Bahia, além de ter atuado como professor de marketing no curso técnico de rádio e TV da ETEBA. Nesse ano, Raoni foi correspondente da TVE nas Olimpíadas de Paris, e um dos escalados pela Embratur para divulgar o Brasil na Eurocopa durante os Jogos Olímpicos, trabalhando como co-host de um podcast especial. Com a saída de Raoni, Raoni, estou falando certo o nome, ainda bem. A jornalista Nayara Oliveira, que ex-Record Bahia, será a nova apresentadora do programa, que vai ao ar de segunda a sexta-feira ao meio-dia, na emissora pública, que também é transmitido através do seu canal oficial no YouTube, @TVBahia. A jornalista deixou a Record em junho, após quase 3 anos depois do retorno de São Paulo, onde também atuou pela emissora. Agora, após cerca de 5 meses fora da TV, ele vai comandar a apresentação de eventos cerimoniais. Ela vai estar à frente do TV Revista a partir de segunda-feira, 11 de novembro, ao meio-dia. Nesse tempo que ela foi fora da televisão, ela apresentou apresentações e eventos cerimoniais. Então, tá aí as informações do Davi Ribeiro, do Presep 1, e do Thiago de Araújo, do Benizo, e também do portal Se Ligue Bahia. Então, tá aí. Boa sorte, sucesso, parabéns para ambos aí, tanto para o Raoni, que vai agora ficar no digital, e para a Nayara, que agora assume o comando aí do TVE Revista. Sucesso para ambos. Deus abençoe vocês aí, cada um na sua jornada profissional, tá certo? Quero saber a opinião de vocês sobre essa notícia. Essa mesma notícia está nas nossas redes sociais e no nosso canal no YouTube, para você ler, ver, seguir, curtir, comentar, compartilhar. Também se inscrever, @FalaMaisOnline.